Dizem-nos que o quadrado em baixo representa uma unidade. Então este quadrado todo representa uma unidade. E depois perguntam-nos qual é a percentagem representada pela área sombreada. Coloquem o um vídeo em pausa e tentem resolver o problema sozinhos. Vamos ver. A unidade é dividida em uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez secções iguais. Das quais uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete estão preenchidas. É esta a área sombreada. Uma forma de pensar nisto é reparar que sete décimos estão sombreados. Mas como é que exprimimos esta fração em percentagem? Estão a pedir-nos uma percentagem. Lembrem-se: percentagem literalmente quer dizer por cento. 100 é a mesma raiz da palavra cento. Então, podemos escrever isto como por 100 em vez de por 10. Bem, 7 a dividir por 10 é a mesma coisa que 70 a dividir por 100, que é exatamente o mesmo que 70%. E como é que eu fui de 7 décimos para 70 sobre 100? Multipliquei tanto o numerador como o denominador por 10. 7 décimos é o mesmo que 70. A dividir por 100, que é o mesmo que 70%. Vamos fazer outro exemplo. Aqui dizem-nos que 100% está sombreado no diagrama seguinte. Portanto, esta quantidade aqui é 100%. E depois perguntam-nos que percentagem é representada pelo diagrama inteiro. Então, esta parte toda aqui. Parem o vídeo e vejam se conseguem responder a isto. Uma forma de ver os 100%, o 100% é equivalente a uma unidade. E agora temos três vezes a unidade neste diagrama completo. Podemos ver isto como três unidades. Ou podemos dizer que isto é 100%, temos aqui outros 100% e temos ainda mais outros 100% aqui. Por isso o diagrama inteiro deve representar 300%. Vamos ver outro exemplo. Este é estranhamente divertido. Ok, vamos ver. Dizemos que o retângulo grande em baixo representa uma unidade. Então, todo este retângulo representa uma unidade. Qual é a percentagem representada pela área sombreada? Parem o vídeo de novo, se quiserem, e vejam se conseguem resolver. Vamos mais uma vez representar a zona sombreada como uma fração. Temos um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 quadrados. E desses 20 quadrados, temos 6 que estão assombreados. Temos 6 vinteavos. Podemos escrever isto como uma porcentagem? Bem, vamos ver. Para ir de 20 a 100, tem que multiplicar por 5. E tenho de multiplicar o numerador por 5. 6 vezes 5 é 30. Logo, 6 vinteavos é a mesma coisa que 30 centavos, ou 30 cêntimos, que é a mesma coisa que 30%. O que literalmente significa por 100. Então, isto é 30%. Vamos fazer um último exercício. Aqui dizem-nos que cada retângulo grande em baixo representa uma unidade. Então isto é uma unidade. E esta parte aqui é outra unidade. Qual é a percentagem representada pela área sombreada? Mais uma vez, se quiserem, coloquem o um vídeo em pausa e respondam sozinhos. Esta parte sombreamos uma unidade, isto é 100%. E aqui sombreamos 1, 2, 3, 4 quintos da unidade. 4 quintos. Se quisermos expressá-los em percentagem, quanto será? 5 vezes 20 é 100. Então 4 vezes 20 é 80. Portanto, 4 quintos, ou 80 cem avos, está assombreado aqui. E podemos dizer que 80 a dividir por 100 é o mesmo que 80%. Então esta parte aqui é 80%. Qual é a percentagem representada pela área assombreada? Temos 100% e depois temos 80%, portanto temos 180%. É mais do que uma unidade. Se tivermos uma porcentagem que é superior a 100%, estamos a falar de algo que é maior do que uma unidade. E podemos ver isso. Temos uma unidade aqui e depois temos 80%, mais do que isso.